Olá, JB! Estamos com mais um Hashtag hoje e vamos falar de uma recente experiência internacional que tivemos na Digital Short Geek 2013. Essa feira que aconteceu em Londres, que teve, entre outros temas, cidades tecnológicas, futuros de marca e comportamento do consumidor. Vamos ver mais um pouco do que rolou. A primeira lição para nós é com o local do evento, aparentemente um antigo prédio, numa zona degradada, o Shoreditch Town Hall. Hoje, o bairro Shoreditch é um polo de design, tecnologia da cidade. Nele estão instaladas agências de publicidade, escritórios de design e empresas de tecnologia, que devem servirem muito para nós como exemplo de transformação e investimento em tecnologia e prestação de serviço. Veja mais um pouco. Sobre os temas das palestras, foram tantas que convido os curiosos a entrarem no site tv.digitalshortgeek.com. Paralelamente ao seminário, rolou uma exposição de tecnologia, com muitas experiências de sentimentos e provocativa. Em resumo, o conceito de Behavior Design, que é empurrar o consumidor para um resultado desejado, foi o maior destaque. Veja um pouco mais e algumas demonstrações. Espero que tenham gostado. E dúvidas, manda pra gente no contato@isocial.cc.